Talvez você ainda não saiba, mas a Santillana Educação também é. Compartilha, UNOI, Sistema Farias Brito, Richmond Solution, Edusfera, Creio, Kepler, Richmond, Santillana Espanhol, Proyección, Crescemos, Território da Leitura, Salamandra, Leia o Mundo e Moderna. Um universo de soluções educacionais que se complementam e se conectam com o seu jeito, do tamanho da necessidade de quem ensina e de quem aprende. Educação é o nosso propósito. A gente é assim, abertos ao diálogo, a parcerias sem fronteiras. Acreditamos no novo e na ideia de que só expandimos a educação com você. Vamos expandir a educação juntos? Santillana Educação, uma empresa global com 50 anos de história.